Pessoal, como eu mostrei pra vocês aí no vídeo anterior, a folga dessa biela aqui, né? Aqui, ó. Tá? Ele tava passando aqui a lâmina do calibre de lâmina, né? Que é onde tem as medidas de folga, tá? Tem essas aqui que são medidas maiores de 1 milímetro, 90 centésimos, 80 centésimos, e daí por diante vai aumentando a espessura, né? Entendeu? Então, eu passando aqui, ó, ver aqui, ó, essa aqui é de 30, tá? Aqui, ó, 30 centésimos, tá? Então eu vou passar aqui na biela, na folga da biela, para vocês verem, para vocês observarem como tá grande essa folga, ok? Não só sentindo com a mão, mas só em passar a lâmina, que é de 30 centésimos, que é muito para essa biela, tá? É muito. Não pode, ok? A folga ali tem que ser mínima. Também não pode estar muito apertado, nem muito folgado, ok? Então eu vou passar aqui a lâmina aqui para vocês perceberem que tá folgado, tá? Eu queria focar mais próximo, mas eu não tenho como fazer isso com segurar a câmera e fazer isso com a mão, ok? Então eu vou mostrar aqui só para vocês verem aqui, ó, essa aqui, ó, 30 centésimos, aqui, ó, ela passa tranquila aqui, ó, passa de um lado e passa do outro, ó, do outro, ok? Isso não pode acontecer. No mínimo ali, a folga ali tem que ser o que? De 5 centésimos, ok? Que seria essa daqui, ó. Que seria essa. Essa aqui ela tá bem desgastada aqui, tá? Mas ela é bem fininha, tá? 5, no máximo 10 centésimos. A 10 centésimos passa tranquilo aqui, ó. Ver se dá pra ver. Tem um númerozinho aqui, ó. 10 centésimos aqui, onde tá aqui, ó. 10 centésimos aqui, tá? Ela aqui passa tranquilo, tá? Parece que eu não tô botando nada. E, e essa aqui também, ela passa folgada, tá? Ela não passa com uma certa restrição, ela passa folgada aqui, ó. Aqui e do outro lado também, ó. Ok? Então, além da folga, que a gente sente balançando, o que comprova mais ainda é a espessura, tá? Teria que ser bem menor. 10 centésimos no máximo, ok? Mas está passando 30 de um lado e 30 do outro. Não pode. Ok, pessoal? Então eu vou desmontar esse motor para poder fazer a troca da biela, ok? Então, fica aí a dica aí pro pessoal aí. E caso você escute alguma pancada no motor, né? Alguma pancada como se fosse ferro batendo com ferro, então quando não é o pistão canecando, né? O pistão batendo, é a biela, ok? Então tá na hora de trocar. Ok, pessoal? Então, mais um vídeo aí do canal e até a próxima.